Deixa aí, professor. Vou te dando um salve aí, você não faz. Dá uma ajuda também, né? Coordenadora do Colegiado do Curso de História, aqui diante de membros do colegiado, convido o estudante que saia da sala, peço aos colegas que se colocarem à disposição, nós vamos convocar vocês para servir como testemunho. Com certeza. Certo? Bora, racista! Pega nele que eu quero ouvir, não pega o. Instituições da universidade, se a professora quiser. Não sei, você vai ser contactada. Eu tenho uma conversa com o senhor pessoalmente.